mais baixinho para ser do Sara. Tinha mais, mas não tem nenhuma mais. É tu, lixo, obrigado. Isto, não estou habituado a isto, é bom calar, não vou dizer nada, se prender em silêncio, etc, etc. Não, categoricamente não. Se não estiverem bem, digam, e terás uma forma de todos juntos selecionar a melhor maneira de todos. Não se passar a mar aquela que se não preciso ficar para trás, fica, não é vergonha nenhuma, não vai ser necessário, estamos a falar de 5 km no máximo, até um circuito à volta aqui da pista de seguir, porque já conheço ali embaixo, vamos aparecer daquele lado. Pá, 1h20. Vai, junta se aí os três. Dois. Toda a gente a sorrir, caraças. Beijo. Isso, vá. Agora é que é. Um, dois. Ah, man, dá lá aquele sorriso fixe. Venda lá. Espera, tem que comer. Rápido. É para aparecer, não é thank you.
Olha essa aí do Junior! Vá! Aí, pronto! Então vá, vira-te por aqui! Quase. Descontraídos, naturalmente. Estou-vos a ver de cima. É lá? É ali? Viva da minha... Ou é 10-2, ou é 9,5. Ah! Só
Já estás a transpirar. Ai, segura-te no casaco. Isso, porra! Levanta os pés! Vai, toma! Segura! Segura! Levanta os pés, Patrícia! O casaco não é aderente, o casaco! Achei isso sem casaco! Toma! Não, Patrícia! Olha, pronto, é assim mesmo, não vai de uma maneira, vai de outra. Tira lá. Dois. Toda a gente a sorrir, caraças. Isso, vá. Agora é que é. Um, dois. Oh, man, dá lá aquele sorriso fixe, anda lá.